Cinco verdades sobre a menopausa é o que você vai encontrar nesse vídeo. E a última verdade, é a mais difícil de acreditar. Fala, minhas queridas, meus queridos inscritos no canal, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou Israel das redes sociais SOS Mentoria da Saúde. Estou aqui para conscientizar você através desse vídeo, ajudar você a se conscientizar sobre sua saúde, tá? E eu já convido você a fazer parte desse time. Nós somos uma família, esse time de pessoas sedentos por informações, sedentos por conteúdo. Eu convido você a fazer parte dessa família que nós somos, rumo aí a 100 mil inscritos no canal. E eu também espero vocês nas minhas outras redes sociais, que tem muito conteúdo bacana lá. E hoje eu trago para você um assunto extremamente importante para o universo feminino, para principalmente mulheres que alcançaram aí acima dos 35 anos, 40 anos, mulheres que estão no climatério, pré-menopausa, menopausa. E hoje eu trago cinco verdades para vocês sobre a menopausa e a última, lembrando que a última verdade é a mais difícil de acreditar. Vamos à primeira. A menopausa altera o humor, tá? Muitos familiares, o marido, os filhos não entendem isso, essa troca de humor, essa bipolaridade que acontece nas mulheres que alcançam a menopausa. Isso tem uma explicação. O que que acontece? Não há mais produção de estrógeno, tá? O ovário para de funcionar. Então, essa baixa de produção de estrógeno afeta diretamente o sistema nervoso central da mulher, afetando aí o seu humor. A mulher fica mal-humorada, tem períodos de mau humor, trazendo aí irritabilidade, ansiedade, nervosismo, mau humor, insônia. Lembrando aqui, gente, que não é frescura, tá? Uma mulher passando por um período da menopausa, com troca de humor, bipolaridade, irritabilidade, não é frescura, tá? Eu conheço muitos casos de mulheres que não são entendidas na família, não são reconhecidas na família, devido a esse período que a mulher tem que passar na menopausa. Então, a mulher precisa ser entendida nesse período, é extremamente importante. Segunda verdade, a menopausa engorda, tá? Isso é fato, tá bom? Por que que isso acontece? Quando a mulher entra no climatério, entra na menopausa, automaticamente o organismo dela, o metabolismo desacelera, trazendo aí o aumento de glicose, colesterol, aumento da gordura visceral, aumento da pochetinha, porque o abdômen retém a gordurinha aqui no abdômen. Por isso que é recomendável a mulher que está na menopausa, exercício físico, pratique exercício físico, tenha uma dieta balanceada. Tá? Coma bem pela manhã, coma bem durante o dia, se alimente bem antes de dormir, de uma forma correta, é sempre muito importante. Número 3, a menopausa diminui a libido. Tá? O que que é isso? A mulher diminui a vontade de ter intimidade com o teu parceiro. Por que que isso acontece? Porque há uma queda na produção de estrógeno, há uma queda na produção de testosterona. Então, automaticamente, a mulher diminui a vontade de ter relação. Diminui a vontade de ter intimidade com o marido. Isso acontece, isso é natural. Isso acontece. Muitos maridos, muitos esposos por aí, não entendem esse período da mulher. Deveriam entender. Quarta verdade. Quem está na menopausa não engravida. Sim, gente. O que é a menopausa? É a ausência de menstruação. O que é a ausência de menstruação? A ausência de produção de óvulo. Então, não há nenhuma possibilidade de engravidar. Claro, eu conheço fulana que engravidou na menopausa, minha tia, minha avó que engravidou na menopausa. Sim, há possibilidade. Só que com acompanhamento minucioso de um profissional, fertilização, gravidez assistida. E detalhe, deixa cair um detalhe para vocês. Lá naquele período de pré-menopausa, tem uma porcentagemzinha de chance da mulher engravidar, tá? Mas só nesse período de pré-menopausa, que talvez a mulher ainda esteja ovulando. Quinta e última verdade, que para mim, na minha opinião, é a mais importante, tá? O principal, o melhor tratamento para uma mulher que está na menopausa é atividade física e alimentação. Boa alimentação, dieta.
Não digo dieta, porque as pessoas se acostumaram tanto a comer mal que quando comem bem chama de dieta. Não, a dieta deveria ser fazer parte do dia a dia do ser humano, que na verdade é a boa alimentação. Então, quando a mulher tem um histórico de boa alimentação, atividade física, tira o tabagismo, a bebida alcoólica, refrigerante, alimentos processados, ultraprocessados, quando ela se alimenta bem, quando chega na menopausa, pré-menopausa, climatério, ela vai ter uma resposta melhor do organismo. Mas quando essa mulher tem aí um histórico de má alimentação, sedentarismo, tabagismo, bebida alcoólica, se alimentando mal com alimentos processados, ultraprocessados, quando chegar na menopausa, vai ter uma certa dificuldade maior. Vai precisar de uma assistência mais minuciosa de um profissional da saúde. Então, ter uma boa alimentação e praticar atividade física é o melhor tratamento para você, mulher, que está na menopausa. Faça isso e você terá uma menopausa sem muitas complicações. Bom, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Foi feito com muito carinho para você, essas 5 verdades sobre a menopausa. Eu te convido para se inscrever no canal, pega esse vídeo, compartilha para suas amigas, porque tem muito conteúdo aqui para vocês. E eu também convido você a fazer parte desse grupo de pessoas sensacionais que estão aqui no canal, rumo a 100 mil inscritos. Um beijo, Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Fala, minhas queridas. Nossa! Fala, minhas queridas, inscritos no canal. Lembrando aqui, gente, que uma. Uxo! Gordura visceral. Aumento. Gordura visceral.